Como tocar os duetos de terça com maestria aqui no teclado do acordeão? Esse é o tema do vídeo de hoje, então fica comigo até o final desse vídeo, que eu vou ensinar para você o segredo dos grandes gaiteiros, dos grandes sanfoneiros, que tocam com maestria as escalas em terça e utilizam desse recurso para enfeitar as músicas e também para executar muitas introduções que são em cima dos duetos de terça. Fica comigo até o final do vídeo, que eu tenho certeza que eu tenho para você aqui hoje vai ajudar e muito na tua evolução com o acordeão e que você vai conseguir tocar melhor as músicas que você sempre quis. Seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui no meu canal. Eu sou o professor Everton Paixão. Estou muito feliz que você esteja aqui acompanhando mais um vídeo. Esse aqui é o meu canal oficial, um canal totalmente dedicado a você, estudante de acordeon, a você que quer aprender, quer se desenvolver, que está sempre em busca de conhecimento. Então aqui toda semana a gente entrega e passa um conhecimento de forma gratuita para ajudar você que está aí acompanhando nossos vídeos. Muito bem, como que faz para você conseguir tocar com agilidade, tocar com maestria as escalas em terça, de forma que quando você precisa utilizar nas músicas, e não são poucas músicas que usam esse recurso, tá? Você consiga tirar de letra e tocar sem dificuldade, sem errar, tá? Eu vou passar aqui para vocês o segredo para você fazer isso e nunca mais errar quando for tocar duetos de terça. Mas antes da gente começar o conteúdo, eu tenho que pedir para você curtir esse vídeo aqui, deixa o like, deixa comentários também, porque assim você ajuda o nosso canal a crescer e ajuda também a alcançar mais pessoas que, assim como você, gostam e são apaixonados por acordeon e querem aprender esse rico instrumento. Então, deixa o joinha, já deixa um comentário aqui também. Se tu não é inscrito no canal, se inscreve e ativa o sininho, porque toda semana tem conteúdo novo aqui, tá certo? Bom, vamos pro conteúdo então. Eu vou mostrar para vocês aqui o segredo, o grande segredo para você destravar de vez os duetos de terça aqui no teclado. Você tem que simplesmente memorizar uma coisa. Você tem cinco dedos, tá? E aqui, com esses cinco dedos, você consegue tocar todos os duetos possíveis. E o que você precisa saber memorizar para conseguir tocar é simplesmente aprender e ficar muito bom nas combinações dos dedos. E eu vou passar aqui para você as combinações perfeitas, ok? Para você memorizar, e vou passar também uma forma de você exercitar essas combinações para que você consiga realmente aprender, entender e praticar elas da forma correta. Muito bem, para que você consiga fazer os duetos de terça com facilidade, você tem que memorizar que o teu dedo número 1 faz dueto com outros dois dedos aqui, tá? Tem uma combinação com outros dois dedos, que é o dedo 1 mais o dedo 2. Essa é uma das combinações. Outra combinação possível com o dedo 1 é o dedo 3. Então você tem aqui já duas combinações, dedo 1 e 2 e dedo 1 e 3, tá certo? A próxima combinação que você tem que memorizar é dedo 2 e dedo 4, tá? Então esses dois dedos aqui, ó, fazem outro casal, fazem outra forma, outra duplinha para tocar também. E o último é o dedo 3 e 5, tá? Então repetindo, dedo 1 e 2, dedo 1 e 3, dedo 2 e 4 e dedo 3 e 5, tá ok? Então vamos pegar aqui o início da escala do Dó maior só para vocês entenderem. Dedo 1 e 2 vai fazer então um dueto entre Dó e Mi. Dedo 1 e 3 vai fazer o dueto entre Ré e Fá, que é o segundo dueto da escala. Dedo 2 e 4, o dueto entre Mi e Sol. E o dedo 3 e 5 entre Fá e Lá. Tá? Reparem que a mão ficou bem alinhadinha, perfeita a posição, a postura perfeita com o instrumento aqui, ó. Tá? Depois que você conseguir tocar isso aqui digitando dessa forma e que os duetos, que os dedos, combinações de dedos não fiquem falhando, não fica uma mais forte que a outra, que você consegue emparelhar tudo, aí você começa a treinar. Não precisa ter velocidade, tá, pessoal? A velocidade vem com o tempo de prática, com o treino, tá ok? Mas para você fazer a escala inteira, você precisa passar esses dedos aí, tá? Não é o intuito da aula de hoje passar as escalas em terça para vocês, mas você vai trabalhar com esses mesmos duetos, ó. E dependendo da escala, você vai começar com outra dupla, vai fazer outra inversão ali, mas esse aqui não é o assunto da nossa aula de hoje. Se você quiser aprender, inclusive,
as escalas inteiras. Eu vou deixar aqui embaixo na descrição o link para o curso Escalas Maiores Sem Segredos, que lá eu ensino passo a passo todas as escalas de forma simples, inteira e também em sexta, tá? Com um precinho bem bacana. Se você tem interesse em aprender, se ficou com dúvida, né, sobre alguma escala maior, clica aí, conhece lá, entra na página para você saber o que você vai receber e quanto você vai pagar também. Mas é bem simples de aprender, tá? Voltando ao conteúdo, então. Você vai simplesmente trabalhar isso aqui, ó. Um, dois, três e quatro, tá? Vamos batizar aqui essas combinações assim, tá? Essa combinação de do 1 e 2 é a combinação número 1. 1 e 3, a combinação número 2. 2 e 4, a combinação número 3. E 3 e 5, a combinação número 4. Aí você vai trabalhar isso aqui até você conseguir emparelhar tudo. E aí depois vem o pulo do gato, tá? Porque nem sempre vão ser notas brancas que você tem que tocar. Aí você vai fazer o seguinte exercício. A partir de agora, você já começa a anotar, já começa a estudar aí com o teu instrumento também, pode voltar no vídeo depois para aprender. Mas eu quero que você faça esse exercício aqui, ó, tocando 1, 2, 3, 4, 3, 2 e 1 em todos os tons. Então a gente vai subir cromaticamente agora para você ter uma ideia, ó. Em Dó maior. Aí você para, tá? Não precisa da sequência, faz em Dó sustenido, meio tom acima, ó. Aí você vai ter que estudar a escala do Dó sustenido, e como eu falei, tá? Aqui embaixo tem o curso para você entender todas. Se você tem dúvida e você deseja aprender, você vai aprender todas passo a passo lá. Mas aqui você vai para a escala do Dó sustenido maior, então. Vai pegar o primeiro dueto, o segundo dueto, o terceiro e o quarto. E vai ficar trabalhando. Veja que a postura da mão mudou, porque agora eu preciso tocar, inserir algumas teclas pretas, ó. Não é tão simples assim quanto em Dó, tá? Mas a combinação dos dedos é a mesma. Aí você vai pro Ré, meio tom acima. Faz quantas vezes achar necessário até que você não enrosque em nenhuma tecla, tá certo? Vai pro Ré sustenido. Por isso que é muito importante você estudar todas as escalas, tá? Aí vai pro Mi. Pro Mi é um pouco mais difícil de fazer também, ó. Porque aqui o quarto dueto é Lá e Dó sustenido, então a gente vai ter que esticar um pouquinho o dedo 5 lá para conseguir tocar no Dó sustenido com o dedo 5. Mas é uma forma excelente de exercitar e de você ganhar prática. Vai para o Fá. Fá sustenido. Sol. Sol sustenido. Lá. Lá sustenido. Si. E aí retornamos para o Dó. Tá? Então tu vai fazer repetidamente esse exercício aqui em todos os tons, tá? São os primeiros quatro duetos de cada uma das escalas maiores existentes, tá? E você vai trabalhar sempre as quatro combinações de dedos que eu passei anteriormente no vídeo. Depois, se você quiser dar sequência, pode emendar todas elas assim, ó. Um, dois, três, quatro, três, dois. E aí, quando chegar no um, ao invés de tocar no um da escala que você tá, você pula para a escala meio tom acima. Tá vendo? Aí você vai emendando tudo, ó. Mais difícil. Tá? Mas isso aí você pode agora, a partir de agora, depois que você aprendeu as combinações dos dedos e aprendeu também os duetos que existem, né? Você pode praticar isso aqui de várias formas, de várias maneiras, tá? Eu gosto muito de fazer assim, ó. Somente na escala do Dó maior também eu gosto bastante de praticar, tá? Mas essa aí é a questão agora, que a partir desse momento que você aprendeu as combinações e aprendeu também que é possível tocar com facilidade com essa técnica,
Você pratique passo a passo, devagarinho, até que você consiga realmente dominar isso aí, tá? O mais importante, mesmo que você não esteja fazendo em todos os tons, faça somente em dó maior, não importa, tá? Você tem que aprender primeiro a combinação e a dominar a combinação dos seus dedos para conseguir tocar com maestria em qualquer outro tom. Depois, quando surgir em algum arranjo essa técnica de escala em terça, você vai tocar com facilidade, não vai ter dificuldade nenhuma para fazer. Tá bom? Espero que você tenha gostado do conteúdo de hoje. Se você gostou, já deixa um comentário aqui. Se esse conteúdo ajudou você de alguma maneira, deixa um comentário positivo. Deixa a tua dúvida também. Se você tiver alguma dúvida, eu vou deixar aqui embaixo também na descrição, além do curso das escalas, o curso Gaiteiro Raiz, que é um curso de repertório com mais de 30 músicas completas, passo a passo, de todos os níveis, de todos os estilos musicais, para você também. Se você quiser ser meu aluno, o link está aqui na descrição, tá certo? Forte abraço a todos. Até o próximo vídeo e bons estudos!